cumprimento muito especial ao Sr. Dr. Miguel Frasquilha, sempre muito gosto vê-lo por cá. Eu queria só fazer duas perguntas, tendo em conta a sua já longa experiência na TAP, quanto ao futuro da companhia. Eu ainda ontem, confrontando o senhor Antuno Aldo, falei sobre a falta de lógica da governance na TAP. E eu gostava muito de saber a sua opinião. O que é que pensa exatamente disto? Ou seja, de o maior acionista não manda no poder executivo da companhia. No entanto, é 50%. E quem tem 45% faz o que quer. Eu gostava de saber a sua opinião. O que é que acha que deve mudar, aproveitando esta oportunidade agora do futuro próximo da TAP? Porque bem sei que o seu doutor é administrador e têm estado confortáveis, o que eu lamento, no papel que têm desempenhado secundário na empresa. Mas eu gostava de saber a sua opinião da governance da TAP, se julga ou não que se deve alterar. Segundo lugar, quais são as contrapartidas, na sua opinião, que se deve exigir à TAP com o empréstimo do povo português de 1.000 milhões de euros? Terceira questão, que é mais um conselho que lhe dou. Qual é que é a sua ideia do futuro da TAP como parceiro económico do turismo em Portugal? Isto porquê? Para os três grandes destinos do turismo em Portugal, e refiro-me também ao Algarve e à Madeira, a TAP não tem ligações aéreas com os principais emissores turísticos, seja do Algarve, seja da Madeira. O que é que pensa fazer nessa matéria? Porque nós, na Madeira, por exemplo, já tivemos ligações à Alemanha, diretas, já tivemos ligações à Inglaterra, diretas. Ou seja, não faz sentido que a maior empresa de aviação portuguesa não seja parceira das regiões por excelência do turismo nacional. E depois também de chamar a atenção das comunidades portuguesas, em especial o voo para Joanesburgo e também para Caracas. E terminava só com um conselho, Sr. Doutor, com a enorme estima pessoal, que ainda por cima já nos conhecemos há muitos anos, que é não transformem a TAP, que de facto é uma Muito grande obrigado. companhia aérea, numa pequenina companhia aérea. Não façam isso. Não vão na conversa de Bruxelas, de burocratas que pouco ou nada conhecem da realidade portuguesa, cortar rotas, cortar frequências, cortar aviões. Muito Não obrigado, foi isso que Sr. nós quisemos construir nos últimos anos. Portanto, faça favor, tenha muita força na Deputado. Muito obrigado. companhia para evitar que isso Muito aconteça. obrigado, Sr. Deputado.